Que horas eu posso estar chegando lá, que horas os portões fecham? Pessoal, muita atenção em relação aos horários. Os portões de acesso aos locais de prova vão se abrir ao meio-dia e eles se fecham impreterivelmente às 13 horas, à uma da tarde, sempre tomando por referência o horário oficial de Brasília. Por isso, nós recomendamos que você conheça com antecedência o seu local de prova, calcule o tempo de deslocamento da sua casa até o local de aplicação, para que você não se atrase. E outra dica, no domingo há menos ônibus, então faça já essa pesquisa e descubra os horários de ônibus para que você consiga chegar ao local dentro do prazo. É bom saber. TV Escola.